colocado. Quem vai entregar pra mim é o Ney, lá da Ideal Autopeças, lá de Viçosa. Obrigado, Ney. O Ney que é parceiraço da gente aí. Murilo, lá da cidade de Ascolfo Dutra, andou longe. Obrigado, tá, Murilo, pela presença. Valeu, parabéns. Tio William, chega pra cá, tio William. Rapidinho. Tio William vai entregar pra nós o livro terceiro colocado, bem de longe também, de outro Vasconcelos, veio da prefeitura que foi esses meninos lá, né? Terceiro colocado, quem vai entregar é o tio William, William Motos. Diogo de Vasconcelos marcando presença aqui. Galera bacana de Diogo. Segundo colocado, quem vai entregar pra mim é Cassinho. Cassinho mostra pra cidade de Viçosa. E vai entregar é o Júlio da cidade. Cassinho, entrega pra nós lá, Cassinho, que é parceiro nosso do campeonato, patrocina o campeonato desde o ano passado. E aqui na cidade de Coimbra podia ser diferente, o Júlio. Obrigado, Júlio, parabéns. E no mais alto não pode, é Ervália, né? Ervália? Cidade de Ervália levando mais alto, que vai entregar pra mim o vereador Geraldo Silva. Parabéns, vamos aplaudir essa galera aí, gente. Rodrigo, é isso aí, obrigado, viu? Parabéns, vamos embora agora, próxima categoria, 85 cilindrada. Vamos lá agora, vamos ver as crianças. Vamos ver o tanto que as crianças estão acelerando, beleza? Atenção, meu diretor de prova, Fabinho, aqui no início, na entrada aqui na pista, com o amigo Fabinho. Só pro pessoal. Obrigado, Márcio, toda a galera de Mariana pela presença, viu? Galera de Mariana, semana que vem tem motocross e Antônio Pereira, não é isso, Márcio? Tem sim, tá organizando, lá vão estar colados lá. O quarto colocado é o Fabinho da cidade de Viçosa. Quem vai entregar pra mim é o Pogoroba. Entrega pra mim, Pogoroba. Não tá andando, não, mas vai entregar troféu pra nós hoje lá. O Fabinho, o troféu fica no chão, se você não sabe. Não pode, quer dizer. Pensando em ganhar troféu agora. Terceiro colocado é o Afonso, a cidade está esperando. Feliz, Afonso, a cidade, é isso, né? Quem vai entregar para mim é o vereador Geraldo Silva. Entrega lá, Geraldo. O vereador João Poço, que vem por aqui também, o Pedro Inegito. Dá uma chegada para cá. Fabinho, lembrando que vai esperar feliz. Quase distância que é que vem aqui na apresentar nossa. É isso aí. Galera, tem uns 4 minutos aí de Espera Feliz. Obrigado a essa galera aí que andou longe aí para prestigiar o evento, viu, prefeito? A galera que está andando longe para vir no motocross em Coimbra. Segundo colocado, a cidade de Visconde, Rio Branco, é o Leonardo. Quem vai fazer a entrega para mim é o prefeito Cunha. Vai lá, prefeito, entrega para nós a cidade de Visconde, Rio Branco, segundo colocado. Isso, pode aplaudir, galera, que a gente está de torcida organizada aqui, ó. E no mais alto do pódio, o prefeito vai entregar para nós também. No mais alto do pódio, da cidade de Arvalho, entrega aí, Cunha. Isso aí, agora é o pódio. Meu amigo Paizão aqui, tudo bem, Paizão? Quinto lugar, mais um pódio. Parabéns, meu amigo Adriano. Recebendo aí o dinheiro. Meu amigo Buba. E claro, a locação. Denis Almeida. É só falar com você, né, Babi? Motocrânio lá em Vitória, Carlinho Motos, o mundo dos acessórios, Ótica Gorete, Vital Alarme e Vivar Turismo. Valeu? Pra essa galera que tá junto com a gente, vamos lá, quinto colocado. Vamos receber ali da mão do... Quem vai entregar é o pai dele, Sodão. Vai lá, Sodão, entrega pra nós, Adriano, lá de Teixeira. Obrigado mais uma vez, Adriano. Valeu, galera de Teixeira, que tá em peso. Evento de Teixeira é bacana. Vamos voltar lá, seu mulher, esse ano ainda, hein? Beleza. Vamos aplaudir aí, galera. Quarto colocado, tô em Gravina. Quem vai entregar o Gravina pra nós é o pai também. Entrega pra nós lá, paizão. Valeu, Gravina. Preparações na cidade de Esconde, Rio Branco. Parabéns mais uma vez, viu, Théo? Cadê o Júlio? Tá aqui? O Júlio Antônio? O Júlio. Quem vai entregar pra mim terceiro colocado? Paulo Vital, Vital Alarme. O Paulo que acredita no nosso trabalho. Dá uma força pra nós em todo o campeonato. Obrigado, Paulo. Obrigado. Parabéns, Buba. Esse é o Buba que tá atrás do patrocínio, né, Buba? Levanta o troféu aí, Buba, pra galera ver que merece. Vamos bater palma aí pro Buba. Segundo colocado, quem vai entregar pra nós é o vereador Geraldo Silva. É lá da cidade de Ervalha, Cristiano. Obrigado, cidade de Ervalha, está fazendo bonito aqui em Coimbra hoje. E no mais alto do pódio, que vai entregar é o pai, o Juarez, que está aqui conosco. Obrigado, Denis. Obrigado, Juarez. Parabéns mais uma vez pela vitória. Parabéns a todos os pilotos. Obrigado a toda a galera aí. Vamos aplaudir a turma aí, gente.
esse aqui é um parceiro aqui que pediu pra filmar ele e essa moça bonita aí pra aproveitar no mesmo espelho. Esse rapaz é o rapaz do Botafogo. É isso aí, beleza? Muito obrigado a todos. Esse é mais um pódio. Vamos pra cobertura hoje é. A cobertura fica por conta do Dona Marcos. Beleza, agora é o pódio. Os amigos estão reunidos aqui. Cadê o Daniel? Beleza? Daniel. Quinto colocado, Gatinho. Terceiro, Fabinho, primeiro. Vai entregar pra mim o quinto. Paulo Vital, segundo. Como é que é seu nome? Sebastião de hoje? O Daniel, quinto. Bate pó. Vem com meu amigo, bate pó. Isso, beleza. Aí, Daniel, o prefeito aí com você, ó. Parabéns, viu, Daniel? Parabéns, obrigado aí, tá, Daniel? Foi um prazer, meu camarada, ter você aqui com a gente. O quarto colocado, Sebastião. Da cidade de Matipó, não é isso? Quem vai entregar pra mim? O vereador João Bosco. João Bosco é um dos poucos vereadores que acreditaram na ideia do motocross aqui de Coimbra. E desde o início é parceiro da gente. Obrigado, tá, João Bosco? Valeu. Parabéns aí ao Sebastião da cidade de Matipó. Matipó marcando presença com nós. Terceiro colocado é o Cassinho, da Cassinho Motos. Quem vai entregar pra nós é o restaurante Avenida. Restaurante Castelo Branco, Moisés, da Restaurante Castelo Branco, que vai entregar para nós. Terceiro colocado, Cassinho Motos. Valeu, Cassinho, patrocinador do campeonato. Segundo colocado da cidade de Viçosa, patrocinador do campeonato. Quem vai entregar para mim é o Miguel. O Miguel é o eletricista aqui da prefeitura, ele, Moisés. Ele foi o responsável por fazer a parte elétrica aqui para nós. Deu uma atenção. Obrigado, Miguel, Moisés. Paulo Vital, que leva o segundo colocado. E no mais alto do pódio, quem vai fazer a entrega pra mim é a primeira dama, é a Maura. A Maura vai fazer a entrega pra mim do primeiro colocado, é o Fabinho da cidade de Viçosa. Obrigado aí a toda a galera. Obrigado, parabéns mais uma vez aí aos pilotos. Beleza, aqui conosco o Roscão, vai estar andando daqui a pouco, Roscão? Não, cara, não. Beleza. Vamos lá para a pista 65 agora 65. Vambora, garotada da 65, vambora. É isso aí, gente, puderam curtir, mais um pódio. Olha só, galera, ó, vem por aqui. Meu amigo Cassinho, parabéns, mais um pódio aí. Faz uma propaganda aí, como é que é seu e-mail? Como é que faz para te encontrar em Viçosa? Muita festa, muita cerveja gelada, muita festa, mais uma dele. Faz o telefone. Beleza, motos importadas e tudo. Nacionais. Aí, beleza, muito obrigado a todos. Esportivo está aqui com a gente, muito obrigado. Projeto Cidadania do Avanço para vocês, beleza?